Fala, meus amigos, beleza? Fiz mais uns disparos aqui, parte 2 dos testes com o chumbo, com a T-Rex Bullpup a 12 metros. Aqui o Rifle Dome, o Auroch Pointed e o Pro Max, tá? Esse aqui foi 5 disparos, os outros dois foram 10 disparos, tá? Aqui eu tô atirando nessa distância de 12 metros, eu sento numa cadeira e apoio em uma outra cadeira, então não fica 100% preciso nem na hora de fazer o zero na bolinha ali, então tem uma margenzinha, né? Aqui só para efeito de curiosidade, fiz uns testezinhos rápidos, sem muita precisão, só tentei alinhar mais ou menos, disparei para mim ver a questão de caimento, tá? Os os disparos de cima aqui foram todos regulados a 150 bar e esses de baixo aqui, eles foram abaixo de 100 bar ali, perto dos 70 no limite da carabina, né? Destroyer, Dome e o Rifle Pointed. Não deu muita diferença não. O Destroyer deu uma caidinha ali de um dedo mais ou menos. O Dome permaneceu exatamente no mesmo zero. Então a 20 metros, independente de qual pressão esteja na carabina, é só sentar o dedo. Aqui foi uma gatilhada minha. E o Point parece até que deu uma subidinha no final ali. Mas isso aí é mais fácil que seja erro do atirador também. Aí nos próximos testes eu vou começar pegar todos esses chumbos da parte 1 e da parte 2, eu vou testar a 25 metros, depois a 50 e se for dando bom resultado eu vou aumentando, né, até chegar no limite aí. E vamos ver o que vai acontecer. Beleza? Valeu!